Samuel, ouve a voz de Deus. Prepara o azeite, desce a casa de Jessé. Escolhe um dos filhos dele para reinar. Imagino Jessé preparando 7 dos seus filhos, passando as recomendações, escolhendo as melhores roupas para apresentá-los ao profeta Samuel. O que poderiam terem dito a Davi? Amanhã receberemos o profeta de Deus aqui em nossa casa. Você vai para o pasto, cuida das ovelhas. Amanhã um profeta, um de nós virá ungir. Você é pequeno, nem precisa ficar por aqui em nosso meio. Você não tem chance de ser escolhido pra ser ungido. Estão se garantindo na aparência, estão se garantindo na influência. Falar bem, cantar bem, pregar bem, ter títulos, diplomas, ter dinheiro que a unção vem. Mas Deus não vê como o homem vê. Deus escolhe a quem Ele quer. Não tem aparência nem decisão humana que invalide a escolha de Deus. Deus não vê como o homem vê. Esqueceram, excluíram você. Mas Deus sempre lembra, por menor que seja, quem adora lá no pasto, no palácio vai viver. Já rejeitei o exaltado, manda chamar o escolhido. Ninguém senta à mesa, a festa só começa quando o menor chegar. Manda chamar o escolhido, pela família esquecido, o rejeitado. Pra festa nem foi convidado. Mas quem escolhe é Deus, quem exalta é Deus. O pasto é o começo do palácio pra quem é fiel a Deus. Estão se garantindo na aparência, estão se garantindo na influência. Falar bem, cantar bem, pregar bem, ter títulos, diplomas, ter dinheiro que a unção. Nem decisão humana nem valide a escolha de Deus. Deus não vê como o homem vê. Esqueceram, excluíram você. Mas Deus sempre lembra, por menor que seja, quem adora lá no pasto, no palácio vai viver. Já rejeitei o exaltado, manda chamar o quando o menor chegar. Manda chamar o escolhido, pela família esquecido, o rejeitado. Pra festa nem foi convidado. Mas quem escolhe é Deus, quem exalta é Deus. O pasto é o começo do palácio pra quem é fiel a Deus. Sou eu quem abate o exaltado e ergue do pó o necessitado. Sou eu quem prepara lugar de honra para quem foi humilhado. Sou eu quem não olha a aparência, mas vê o íntimo do coração. Sou eu quem te escolheu e te chamou aqui para encher de unção.